aqui no covil da Galápagos. Pode falar covil? Estamos aqui na escritoca da Galápagos, a convite da galera, dessa galera maravilhosa, para conhecer um novo card game, Star Wars Unlimited. Eu tô com uma galera, ó, tem uma galera boa aqui atrás jogando, aprendendo aqui, ó. Tô com o meu camarada Gabi, que já jogou. Burrito. E tá com... O que é isso aqui, cara? Um burrito. Burrito? Burritito. Vai brincar um burritão. De... É isso, vai brincar de tacar isso aqui nos outros depois? Não, tem muita coisa maneira aqui, né? Aí eu já saio criticando tudo. Meu querido, o que tu achou do jogo, mano? Bom. Eu sou mais colecionador. Uhum. E aí já fiquei tranquilo que eles deram uns spoilers aqui pra gente, que estão embargados, mas que, digamos assim, você colecionador... Fique tranquilo, durma tranquilo, né? Mas a questão do jogo mesmo, bom, lembra aqueles jogos virtuais, né? Você sabe, quem sabe, sabe, né? Sim. Jogos virtuais aí de card game, que são bem dinâmicos, né? Eu diria dinâmico. Sim, gostei. Exatamente. E eu sou fã de Star Wars. É isso. Eu tô dando um pau, né? É um negócio colecionado, né, cara? É, não filma aqui, não. Seguinte, rapaziada, estamos aqui na Galápagos e na toca da Galápagos. E, cara, é convite para conhecer esse novo card game, o Star Wars Unlimited, né? Que eu fiquei bastante impressionado com a gameplay, né? É, ele traz uma combinação de vários outros card games que eu já joguei. Eu vou botar o pessoal ali, aqui, ó, de fundo, ó, tá vendo? O pessoal lá jogando lá atrás. Ele traz uma combinação de vários outros card games que eu já joguei e vários card games que eu adoro. E é um jogo que me pareceu, pelo menos, eu quero pegar mais a opinião das outras pessoas, mas me pareceu muito fácil de se aprender, né? Diferente de outros jogos, por exemplo, pô, o Magic, cara. O Magic é um jogo que ele é um pouco complexo, assim, pra você ensinar pra galera. Esse jogo aqui, ele tem suas nuances, mas, cara, meia horinha que a gente jogou e já dá pra pegar muito bem, assim, como que funciona, sabe? Já temos alguns produtos aqui, ó, mostrar pra vocês, alguns spoilers, porque, cara, além de além da Booster Box aqui, nós vamos ter aqui um kitzinho de pré-release aqui, ó, que vai estar nas lojas em breve. Vou falar sobre isso, que a gente vai conversar com o Billy, tá? Ele vai falar um pouquinho pra gente sobre o lançamento de Star Wars Unlimited. E já tem também aqui o Starter Deck, né? Que vem com dois decks prontos pra jogar, tá? Por enquanto, tá tudo em inglês, mas a galera falou que já tem planos aqui pra trazer o jogo traduzido pro Brasil. Jogo que, cara, tá chegando muito em breve, tá chegando aí em março. Vamos falar um pouquinho mais sobre isso. Isso aqui também é uns spoilerzinhos aqui, né? Que o pessoal da Game Genic vai trazer em breve também. E isso aqui eu acho que até pra galera que não... Pra galera que joga Magic aqui também vai se interessar, hein? Ó, com o seu comandantezinho aqui na frente. No caso aqui são os heróis do... São os heróis do Star Wars Unlimited. Vamos lá agora conversar com o Billy pra gente saber um pouco mais dos planos pra esse jogo aqui no Brasil. Tô aqui com o Billy, coordenador de produtos aqui da Galápagos, o cara que ensinou a gente a jogar e o cara que tá aí com todas as dúvidas, né, sanar pra gente sobre o lançamento de Star Wars Unlimited aqui no Brasil. Cara, primeiramente, data de estreia, de lançamento aí, prevista pra quando, mais ou menos? O lançamento da coleção vai ser no dia 8 de março, lançamento, mas o pré-release vai ser no dia 1º. Pré-release, então a gente já vai começar... Primeira coleção já vai vir com esse lançamento de pré-release, que é isso aqui. O que é isso aqui? O que é esse kit, cara? É, esse kit ele vem com com 6 boosters para você montar ali seu baralho, igual outros card games, uhum, né? Você pega os 6 boosters, abre ele, junta todas as cartas e monta ali a sua estratégia. E ele já vem pronto com a promo para você do evento, para você jogar, as regras e os tokens para você utilizar durante a partida. Perfeito. Agora uma pergunta pra galera que quiser aprender a jogar. Qual o melhor lugar pro pessoal buscar, aprender e de repente já ir preparado um pouquinho melhor pra pré-release? Bom, pra começar tem o seu canal. Então, né? Como que é? Se inscreve, curte. Assim que possível, assim que liberarem, eu vou trazer uma gameplay desse jogo pra vocês ensinando como jogar. Mas a gente tem que esperar um pouquinho, porque tem que liberar o produto que ainda tá no embargo. É, então, tá rolando alguns vídeos na própria Fantasy Flight, no YouTube da Fantasy Flight. Nós também vamos colocar algum material online.
O produto de entrada pode ser tanto o pré-release quanto o starter. Ali já tem as regras, tudo para você conhecer o jogo, para você entender. Então, vão ter ali, tanto no YouTube, quanto material online, o próprio site do produto, né, www.starwarsunlimited.com. Você já vê as regras ali também, já dá para você conhecer o jogo. Falando basicamente assim das regras, passando por cima, para a galera que está familiarizada com card game, vai reconhecer algumas coisas ali que facilita um pouco, né? Por exemplo, o objetivo do jogo é você tem o campo do seu oponente com uma vida, o objetivo é fazer zerar a vida. Isso aí é uma coisa básica de diversos card games, né? Tirar a vida do oponente. E quais que são as outras coisas assim que você diria que são peculiaridades do jogo, que de repente a galera vai sentir uma familiaridade ou que você gostou bastante, né, na questão do design? Olha, pensando no jogo especificamente, tem algumas diferenças. Então nós temos campos de batalhas diferentes. Verdade, boa. Tá? Você tem o campo espacial e o campo de solo. Então as unidades espaciais lutam no espaço, as unidades de solo obviamente vão lutar ali. Elas não combatem entre si, pelo menos até agora, sim, até onde a gente sabe. E aí o objetivo é você utilizar essas unidades para atacar a base inimiga. Sim. E como que você vai se defender? Destruindo as unidades dos seus oponentes. Uhum. Você tem, então, além das unidades, você tem os eventos, que é como se fossem efeitos que você joga, resolve ali naquela hora, e resolveu ali, acabou. E você também tem os upgrades, as melhorias que você coloca tanto nessas unidades, que você vai melhorando, vai modificando elas ao longo da partida. Sim. É um jogo de turnos. Cada jogador faz uma jogada em seu turno, e aí o jogo vai rodando até que a rodada... Vai passando nesses turnos até que a rodada acabe. Acabou a rodada, é feito ali uma manutenção dos jogadores, repõe a mão, recupera todos os recursos e aí parte para a próxima. Exatamente. E tem uma coisa legal, né? Peculiaridade do jogo, né? O deck, 50 cartas. Você pode ter 3 cópias de cada carta, né? Tem todos os personagens que vocês imaginam que, né, pô, se espera em Star Wars. Então a gente jogou aqui com o deck do Luke Skywalker e do Darth Vader. Já ganhamos uma cartinha promo, vai ter... Como é que vai funcionar? Fala, galera, é colecionadora. O Gabi, nosso amigo, ele já falou, o negócio dele é colecionismo. Como é que vai funcionar isso? Já temos algumas ideias de promo, algumas coisas que vão vir, né? Sim, tanto no kit promoção, desculpa, no kit de pré-release, ele já vem as promos exclusivas do evento de pré-release. Uhum. Teremos outros torneios que serão ativados, então vão ter eventos semanais que eles dão promos exclusivas, recompensas exclusivas. Teremos o Store Showdown, é um evento que também vai dar premiação exclusiva. Tudo isso promocionais do jogo. Então, artes alternativas, sem borda, com estampas do evento, muito promos bom. De juízes. Então, para quem é colecionador, para quem está buscando ali peças únicas, exclusivas, diferentes, vai ter para todo mundo. Boa. E a gente trocou uma leve ideia sobre isso também, porque tem a galera que é mais casual, né? Mas que provavelmente vai jogar para se divertir, ter ali alguns deckzinhos, etc. Então, mas tem a galera do competitivo, porque card game tem muito dessa coisa, né? De querer competir, ir para loja, ir para torneio grande. Já tem um plano aí de trazer um competitivo já para o ano que vem, né? Sim, a gente começa nessa primeira oferta com um torneio casual. Torneio casual, eu sei que às vezes não é muito intuitivo para as pessoas, né? Porque torneio e é casual. Uhum. Sim, vai ter uma série de eventos que é para o público que não está tão interessado em competir, fazer carreira no jogo. A verdade, sim. O torneio casual é a pessoa que vai para competir, mas para competir num level baixo, num level exato. Que não aspira a ser profissional ou ganhar dinheiro ou viajar para fora do Brasil. Exato. Ali tem uma recompensa para aquele participante ou para, em algumas situações, se ele se colocou bem ali naquele evento, naquele torneio, ele também recebe uma recompensa. Isso tanto no pré-release quanto no Store Showdown ou nesses semanais. Esses são o cenário do OP casual para essa galera. Uhum. Mas se você quer aquele negócio mais hardcore, quer ter uma recompensa, uma carreira no jogo, por exemplo, você consegue colocar isso dentro de 4 eventos que eles vão dar mais detalhes depois. Sim. Mas esse você vai correr por pontos. Então você joga, você participa atrás de pontos. E aí com esses pontos você vai se classificando e aí tem as suas recompensas exclusivas também. Toda uma série ali mais... competitiva. Isso eu já tô, inclusive, já, cara, muito interessado. Eu achei o jogo incrível, tá? A ideia é trazer pra vocês depois. Cara, assim que os produtos estiverem liberados, é trazer unboxing, trazer gameplay, explicar pra vocês o jogo e aí, obviamente, trazer uma review mais completa. Mas já deu pra perceber, já deu pra ter um gostinho que, cara, vai ter uma cena competitiva porque o jogo, ele... A superfície dele parece ser... Os primeiros passos de aprendizagem parecem ser tranquilos, né?
mas que provavelmente, principalmente com o lançamento das coleções, ele vai se tornando cada vez mais complexo, né? É, essa é a ideia. A ideia é que o jogo, ele, o produto, né, como um todo, ele seja receptivo o suficiente para a galera que está começando. Uhum. Então você não tem uma complexidade muito elevada na primeira coleção, nos primeiros produtos. E obviamente ele vai ganhando uma camada, sim, de profundidade conforme ele for avançando. É. Uma coisa legal de falar é que, cara, a Galápagos é a distribuidora exclusiva desse jogo aqui no Brasil. E, assim, já tá, como você falou, né? O produto, ele já vem, a loja já adquire todo o produto, todo o material. Então, por exemplo, a loja que estiver interessada em trazer esse material, em trabalhar com esse material, ela não vai ficar, por exemplo, ela compra um negócio, ela quer fazer o campeonato e só vai receber a promo daqui a 3 meses. Não, ela já compra, já recebe tudo, já tem toda a disponibilidade para trazer eventos legais para quem quer jogar, né? Exato. Então, assim, a loja que vai adquirir tanto pré-release quanto os booster ou os starter, já recebe, né, toda a alocação de material disponível, porque assim, cada coleção vai durar 4 meses. Então, dentro desse período de 4 meses, teremos janelas de ativações. A primeira janela é o pré-release, onde você tem esse primeiro kit, a primeira oferta, o primeiro torneio. Depois, a partir do lançamento, no dia 8, já começam os eventos semanais. Então, com esses eventos, toda semana você vai ali jogando, participando, disputando as recompensas, né, os boosters, promos. E ali no meio dessa temporada, no meio dessa season, mais ou menos a partir do segundo mês, ali para o terceiro, vem o Store Showdown, onde tem esse evento maior, com uma recompensa mais interessante. Então, durante toda a janela dessa coleção, você vai ter acesso e todo esse material desde o começo na mão dos lojistas. Boa, isso é importante, porque, né, a gente como jogador de loja, eu hoje me encontro naquela situação de, exatamente, o jogador que gosta de competir, mas é o competidor casual. E aí, cara, é sempre bom ir pra lojinha, você ter o seu resultado e sair com a sua promo, sair, sim, com, sim, né, com certeza, com o seu brinde. Ó, real, esse daqui, esse deck daqui, ele, pra quem, eu acho que pra quem souber jogar, quem, né, tiver toda idade, vai conseguir jogar, eu acho que bater mais com esse daqui, mas o do Luke é muito mais divertido de jogar. O do Luke é muito mais divertido, eu pensei que fosse ser um controle chato, assim, só de ficar dando bounce, mas não, gente, ele também bate, ele protege e ele ainda dá bounce, então ele é completo. É isso. Somos Team Luke. Team Luke? Team Rebeldes, é isso. Você agora vai dar a tua opinião. Eu tô te entrevistando. Eu tô entrevistando. Ó, agora eu resolvi jogar de Darth Vader, porque primeiro jogo eu joguei de Luke. Gostei. Joguei contra a Lele, inclusive. Foi um jogo muito bom, porque eu achei que o deck do Luke fosse agressivo. Acabou que o Darth Vader deu uma agressivada. E aí eu fiquei meio com medo. Mas depois, da metade do jogo pra frente, o Luke me deu alguns recursos que me fizeram voltar. Agora eu tô com curiosidade de jogar com o Darth Vader, porque tem umas cartas que vai ser bem roubadas dele. Tô jogando contra agora o Pedrinho, também jogou aí, ó. Também jogou com o Darth Vader e agora vai jogar de Luke, né? O que que você achou de jogar de Darth Vader? Pô, achei o deck do Vader muito maneiro. É o tipo de coisa que eu gosto de fazer. O lance dele pingar dano quando ele ataca é absurdo. Interagiu muito bem contra o deck do Luke, que bota o escudo pra prevenir o dano. Então você bate com o Vader, pinga o 2 de dano, tira o escudo do cara e ainda dá a porrada do Vader em cima. Muito maneiro, tive uma boa partida e tô feliz que eu vou testar outro deck também. A expectativa tá alta, pessoal que quiser saber mais, busca aí no site, né, StarWarsUnlimited.com. Isso. É, YouTube da Galápagos ou os canais da Galápagos vai ter alguma coisa provavelmente muito em breve. Isso, talvez a partir... quando você estiver vendo esse vídeo, talvez até já tenha saído, né? É possível. A partir da segunda metade de fevereiro, a gente já começa a disponibilizar material. Porque tem toda uma questão, né, de cuidado com a informação, sim, né? Claro. De pra não ter nenhum spoiler, não vazar nada, né? Então, ali mais ou menos a segunda quinzena de fevereiro, a gente já começa a disponibilizar material pro pessoal. Tem, caso queiram, dá para consultar também no site da própria Fantasy Flight. Tem o próprio YouTube deles, que tem bastante coisa. Então, tem ali, eles já começam a apresentar alguns produtos, até as promocionais ou material de torneio. Então, já dá para consultar ali também, já dá para ter uma ideia do que tá vindo aí. Boa, é isso. Agora eu quero saber de vocês aí, o que vocês acharam, se vocês se interessaram. Cara, vocês sabem, eu sou apaixonado por card game, mano. Eu vejo qualquer coisinha nova, eu já tô interessado. E eu gostei da mecânica demais. Tem uma familiaridade, como eu falei, com vários outros card games que eu já joguei. Coisas que eu gosto em cada card game. Muito importante, tá? Não tem terreno nesse jogo, pelo amor de Deus, você não zica. Se você quiser, você não zica. Enfim, ele sabe do que eu tô falando, mas... Se você quiser saber mais,
se liga no canal, né? Se você, de repente, ainda não é inscrito ou inscrita, se inscreve aí, porque com certeza vai ter muito conteúdo de Star Wars Unlimited pra vocês. É isso, né, baby? É isso aí. Valeu, meu querido. Tamo junto. Valeu. E vocês também. Ó. Até a próxima.